Salve galera do canal da Integral TV, Rei Physique aqui. Estamos a caminho de Santana, encontrar o tiozão e o doutor João, que vai ser quem vai me acompanhar e me auxiliar nessa fase, né? Queria agradecer também todo mundo que está junto comigo. Eu recebi muita mensagem lá no meu Instagram da galera dando força, dizendo palavras que me ajudam. E fiquei até surpreso também, porque eu não imaginava que tanta gente já tivesse passado pelo mesmo problema, pela mesma situação. Então é isso, rapaziada, eu queria agradecer muito mesmo de coração por todo o fortalecimento que eu tô recebendo, tanto da Integral, quanto dos meus amigos mais próximos e de vocês que me acompanham e fortalecem o meu trabalho nessa fase. Isso tá me ajudando muito a enfrentar tudo que eu tô passando e é isso, obrigado mesmo, vamos ver como é que tá lá, valeu! Nada. É que eu tava com o shape respondendo mó bem, tava evoluindo mó rápido. Aí dá um desânimo você ver se dando uma regredida assim. Não vejo a hora de voltar pra preparação e ver o shape evoluir de novo. Chegamos, infelizmente teve um imprevisto com o Renato, ele acabou não podendo comparecer, mas vamos puxar aqui o vídeo, né? Porque a ideia na realidade é essa aqui, saber como é que tá a saúde, mostrar os exames pro doutor e ver como é que a gente vai poder estar conduzindo a partir de agora. Sim, e fala das tuas queixas, cara. Você tá com algum tipo de distúrbio de comportamento que eu fiquei sabendo, né? Cara, na realidade foi o seguinte. Isso começou no início de dezembro, né? Uhum. Eu tive o meu primeiro surto, né? A primeira vez que eu tive esse negócio. Que foi. Eu comecei a sentir taquicardia, comecei a sentir meu coração acelerado, falta de ar, pressão na nuca, uma sensação estranha que parece que o seu corpo está se distanciando de você. Certo. Aí eu comecei a ficar apavorado. Hiperventilar, né? Que parece que você tá respirando muito e ao mesmo tempo não tá respirando nada. Você teve a sensação que você ia morrer. Infartando. Eu associei isso com um infarto, né? Eu pensei, nossa, cara, eu vou morrer. Aí eu comecei a me desesperar mais. Teve algum fator precipitante ou você tava... Foi sem estar em casa e não, aconteceu... Na primeira vez que aconteceu foi só estresse. Isso foi... Não, eu minto, não foi em dezembro, não. A primeira vez que aconteceu foi... Já faz uns 4, 5 meses, na realidade. Essa é a primeira vez que aconteceu. Que eu fiquei quase 50 horas sem dormir, tava acordado durante muito tempo, não tava conseguindo descansar a mente. Uhum. Aí eu acredito que tenha sido por estresse. Eu fui parar no hospital, pressão 22 por alguma coisa na época, e tive todas essas sensações. Cheguei no hospital, me deram um diazepam, né, na veia, na época, eu melhorei. Voltei pra casa, tranquilo, toquei minha preparação, continuei com tudo certinho, né? Passei Natal, Réveillon, tudo em preparação, fazendo as coisinhas que eu preciso estar fazendo. Aí em dezembro, lá pro dia 20, 20 e pouquinho, eu tive mais um incidente desse. Mesmos sintomas, mesmas coisas, e fui pro hospital. Novamente me deram captopril. A pressão não normalizava muito bem. Aí me deram o losartan, que é outro antipertensivo, junto com o diazepam. Aí melhorou. E, cara, eu fui isso do final do ano até agora, janeiro, eu já fui umas 10 vezes pro pronto-socorro, todas sentindo a mesma coisa. E, assim, existem alguns critérios pra gente fazer diagnóstico de pânico. O pânico é muito confundido com crise de ansiedade generalizada, tá? Só que na ansiedade generalizada tem um motivo, né? Você tem um estresse, uma pressão externa, então, relação a uma dieta, alguma coisa que você tomou, algum acontecimento que está por vir, você começa a ficar ansioso e os sintomas são os mesmos. O pânico não tem porquê,
às vezes até não você dormindo. Isso, já acordei passando mal, fui correndo. Então isso é um problema que ele é corriqueiro. A cada 100 pessoas, 5 têm esse problema. Né? A gente tem que valorizar. E é legal que você está externando isso, porque muita gente fica com vergonha de falar, a gente trata e fica no silêncio. Né? Então é muito comum no meio da prática esportiva, a pressão te gera esse tipo de comportamento, às vezes, uma situação de estresse, algum trauma que você teve, e tem um comprometimento muito forte familiar. Você deve ter tido algum familiar com algum processo. Existe um gatilho na maioria dos casos. Tá? Então, a primeira medida aí é você tentar linkar alguma coisa que possa ser o seu gatilho. Tá? Normalmente, dietas muito restritivas e estimulantes são gatilhos para pânico. Qualquer substância que tenha o mínimo de cafeína possível, qualquer tipo de estimulante, pode ser. Porque o que é o pânico? Você tem uma descarga adrenérgica sem motivo. Você tem o seu sistema de defesa, que é a descarga de adrenalina que te prepara para uma luta, para uma fuga, que tem essa liberação excessiva em momentos que você está precisando, e no pânico acontece sem um motivo aparente. Não? Essa descarga você não está esperando e você tem a sensação de pavor, medo, até que você vai morrer. Tem pessoas que tentam até se matar, pra você ter uma ideia, por causa da gravidade. A grande vantagem, assim, grande ponto positivo que é duradoura, é curta. Geralmente as crises duram até uma hora. Eu já passei um pouco mais já no pronto-socorro. Então, o que eu aconselho aí? Tratamento, terapia comportamental. A gente chama de terapia de comportamento cognitivo. Né? E associado a medicamentos. Os estudos mostram que os medicamentos eles levam muita vantagem em relação a quem não toma medicamento. Porém, o tratamento ele tem que ter curto prazo, a longo prazo. Isso que está acontecendo comigo também não pode ser algum desbalanço hormonal por causa da preparação? A gente pode dar uma pesquisada nisso, mas não tem causa na literatura mostrando isso. O que mostra a relação ao hormônio é quando você faz a parada abrupta. Então, eu cortei tudo que eu estava usando e eu não sei se isso é negativo ou positivo. Eu só simplesmente parei com tudo que eu estava fazendo porque eu falei, cara, eu não sei o que está causando isso. Porque o que o médico me explicou, os que me atenderam na época de pronto-socorro, eles falaram que a crise de pânico, de ansiedade e o infarto são os mesmos sintomas. Sim. Tudo que você sente um, você vai sentir outro. É pela descarga de adrenalina. E o que vai diferenciar uma coisa da outra são os exames. Eu fiz o meu CPKMB, que é pra ver danos cardíacos, e tava um pouco alterado. Então eu trouxe pra você dar uma olhada aí também. Porque eu acho que um gatilho muito forte em mim tá sendo o seguinte. Hoje eu tô conseguindo controlar um pouco melhor, apesar de, desde que eu gravei, eu já tive duas outras crises. Numa delas eu não conseguia nem ficar de pé, porque minhas pernas estavam tremendo muito. Acho que até agora foi a pior crise que eu já tive até agora. Nessa eu perdi completamente o controle, eu falei, cara, eu vou morrer. Passei mal, fiquei a madrugada inteira no hospital lá até me liberarem e até eu melhorar. Uma coisa que está sendo um gatilho muito forte para mim está sendo a dúvida de saber, será que o que eu estou segurando realmente é psicológico ou pode ser alguma outra causa? Isso me deixa com muito medo. É assim, você tem que afastar uma causa clínica e uma causa psiquiátrica, que a gente chama, né? Um distúrbio de ansiedade, de comportamento. Quando eu revelei pela primeira vez que eu estava tendo isso na internet, eu recebi bastante mensagem de pessoas que já tiveram, dizendo que realmente era crise de pânico, que era psicológico, muita mensagem mesmo. Mas teve pessoas que falaram que passaram pelos mesmos sintomas que eu, e o eletrocardiograma em si, ele não diagnosticava um problema no coração. Ele diagnosticava, isso falando bem a grosso modo, tá? Sim. Que eu não vou saber explicar tudo detalhadamente. Eles explicaram que o eletrocardiograma, ele é um processo de pronto-socorro. Quando você está numa medida de emergência,
E ali, se der alguma alteração, alguma coisa, ali já é preocupante. Tem exames que atletas precisam estar fazendo que antecedem isso, um pouco mais iniciais, assim, para, por exemplo, achar uma hipertrofia cardíaca, entendeu? Um aumento do coração, né, no caso, ou qualquer outro problema cardíaco um pouco menos grave ou inicial. Sem dúvida, está completamente certo. O eletrocardiograma é um exame fotográfico daquela ocasião. Sim. A pessoa pode sentar numa maca, fazer um eletro, levantar e infartar. Então é um exame que você faz para ver se o seu coração tem um ritmo perfeito, se ele está com as frações de injeção da sístole e diástole em sincronia. Se você não está com um ataque cardíaco, uma bradicardia, se seu ritmo está sinusal, está perfeito ou não. Mas para fazer diagnóstico, ele é momentâneo. Você pode levantar lá, infartar e está tudo bem no seu eletro. Sim. Então existem outras maneiras de você fazer um diagnóstico para sempre, para frente, né? Mas o que eu te garanto é que, se no momento que você foi atendido, você fez um eletro e ele estava normal, você não teve nenhum tipo de problemas no seu coração. Então, em qualquer situação ou não situação, você pode ter crise de novo. Aí você tem que entender. Você tem que saber se autocontrolar em relação a isso. Por isso que a terapia de comportamento, na hora que é muito importante para você começar a buscar, porque você consegue, às vezes, controlar a crise você mesmo, deitando no chão, relaxando e fechando o olho, sabendo que ela vai passar, que você não tem nenhum defeito orgânico. Sim. Certo? Esse é o principal tratamento do paciente com esse tipo de problema. E pode ser que você, dominando isso, que você nunca mais venha a ter a crise, ou você possa continuar tendo episódios que você não está super bem, super feliz. Então não escolhe hora, nem situação, nem fase da sua vida. Pode ter dado tudo certo no seu dia. Grande, a vantagem sua é que você não tem aquela fobia de público. Eu te vendo aqui bem, a gente chama de agorafobia. A pessoa sai e não quer sair de casa. Fica bem de casa, ela acha que vai sair de casa e vai morrer. O maior medo que eu tenho hoje, na realidade, é quando eu começo a ter os indícios, os primeiros sintomas, é não saber se aquilo pode ser fisiológico, né, cardiológico, pulmonar, o que for, ou se é realmente psicológico. Se fosse relacionado a uma causa funcional do seu sistema cardiovascular, diante do quadro que você me expôs aqui, eu acho que você não estaria conversando aqui comigo. Eu estaria errado. Tá? O teu sistema cardíaco, teu órgão cardíaco, tua vascularização, toda essa rede aí, teu sistema cardiovascular deve estar muito bem amparada. Tá? Então, pela história, como eu falo mais uma vez, o que você usou, talvez, de estimulantes e misturados com outras coisas, diante de um déficit cardiológico, você não estaria aqui conversando comigo. Você vai sentindo as notificações corporais, você sente um pouco, né? Entra uma coisa estranha, você já vai sentir aquela prévia de uma possível crise e aí você já pode. Mas eu ainda consigo ser um atleta de fisiculturismo, sem assim, problema, isso não vai limitar. Sua cabeça, só você vai falar pra você se você consegue ou não. A única pessoa que vai negar isso pra você é você mesmo. Bem, diante dos resultados aí, a gente volta a conversar e traça um plano para você, para que você se prepare aí. Você tem tempo hábil aí, tem muito... É final do ano a competição, né? Não, seria em março agora. Eu tô bem contra o tempo. Eu não sei nem se eu vou conseguir me preparar, né? Mas eu queria muito subir nessa competição. Esse ano eu me propus a tentar buscar o Mister Olímpia. E já tinha iniciado, eu passei Natal, passei Réveillon, passei meses já em preparação para agora meio que na isso é uma questão de, eu não sei quem vai conduzir esse tratamento com você, mas pelo seu passado de atleta, eu acho que 3 meses é possivelmente... Sim. Pelo que eu conheço do meu corpo, eu sei que se eu conseguir começar a preparação, eu vou ter uma boa resposta. Mas eu só quero começar a preparação a partir do momento que eu saber, ter certeza que isso não vai
Entendeu? Então corre atrás desses exames o mais breve possível, para que nós tenhamos os resultados o mais breve possível. Esse polissonografia de dormir faz em poucos hospitais aqui, né? Tem o Instituto do Sono. Instituto do Sono? Fica lá na Rua Marceneza, lá, né? Então, ele é legal porque ele vai simular um ambiente da sua casa. Você pode até levar a sua noiva. Ela pode dormir. É, tá? É pra dormir, rei. Tá? É legal ele reproduzir o dia a dia dele dentro da clínica. Eu tenho pacientes que tomam todo dia uma dose de uísque. Se ele for fazer o exame e não tomar a dose de uísque, o exame não é real. Entendeu? É que então, eu gosto de transar antes de dormir. Transa e dorme, compadre. Pode ficar tranquilo que a Integral TV não vai estar com você nesse dia. Uma terapeuta para fazer essas terapias de ter uns passo a passo. Aprender a controlar o mental. É, isso é legal, hein? Isso é melhor que o tratamento clínico, às vezes. É quando ele não quer entrar em medicação. É. Mas não te preocupa, se tiver que entrar, por exemplo, no ansiolítico, ele é a curto prazo. O que tem me ajudado quando eu vou pro pronto-socorro é o diazepam, é o que resolve. É, mas é um benzodiazepina. Eu não queria ter que entrar nisso, entendeu? Então, antes do benzodiazepínico, a gente pode usar o ansiolítico, que melhora a serotonia. Aí você fica bem, fica mais controladinho durante o dia, você não vai ter esses... Mas eu indicaria como terapia inicial, terapia de comportamento. Você aprender a ter esse autocontrole, saber que essa crise ela é passageira. Se você ficar num cantinho ali, alguns minutos no escuro, respirando tranquilo, relaxando seus olhos, se auto-hipnotizando, que enxerga, você vai conseguir controlar a crise no psico-hospital. Chega um dia mais cedo, 30 minutos pra gente trocar uma ideia. Cara, obrigado mesmo. Né? De coração, já me aliviou muito a mente já essa conversa. Agora é correr atrás dos exames, né? E vamos pra cima. A gente tá contra o tempo, vamos ver como é que vai ser. Mas, em primeiro lugar, saúde. E vamos aí, fazer os exames. Atleta sem pressão não tem resultado. Sim. Atleta com muita pressão também é um problema. Então cabe ao atleta saber dosar isso. Sim. A gente vê nos estudos. Não tem pressão, não tem ansiedade, não tem resultado bom. Muita pressão, muita ansiedade, não tem resultado bom. Então o cara que se dá bem é o que sabe lidar com pressão e ansiedade. E se controlar. Isso. Até o próximo, galera. Prazer estar com vocês aí. Bom, rapaziada, então essa foi minha vinda ao médico. Quem me atendeu foi o Dr. João. Ele é do time da Integral aqui. Tá me dando uma puta força. Ele veio, inclusive, ele chegou mais cedo pra poder estar me atendendo. Então quero agradecer vocês, quero agradecer a Integral e todo mundo que tá correndo junto comigo, mandando energia positiva e fortalecendo nessa fase. Uma coisa que ele falou pra mim agora e eu realmente concordo é pra eu continuar evoluindo, não parar, né, meu treinamento nem nada. Então é isso, deixa aquele like pra fortalecer, tamo quase chegando a 1 milhão de inscritos, tamo junto, é nóis. O médico falou que a gente vai ter que dormir num lugar meio esquisito lá. Como assim? É um exame. A gente não que vai dormir pra ontem. Tem que fazer a vida em simular certinho, né? Vai ter que dormir comigo. E a cachorra? Vai levar junto também?